R$20, 6 centavos o negócio dele. Mãe, vamos falar com a Joana? Quem é a Joana? Vem cá, mostrar ela pra você. Oi, Joana. Oi, Juninha. Oi, Ju. Você tá sozinha aí, Ju? A gente tá sua amiga. As duas fofoqueiras, tá conversando. Joaninha e Beninha. E a sapa? E o sapão? Ui! Ui. Isso é feio. Legal, né? Vamos, pai. Embora?